Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu me chamo Cília Correia, sou protetora voluntária de animais. Hoje o título do vídeo vai ser relacionado como está o meu gato Lucas Neto, o ferimento dele, que eu falei que eu estava usando essa pomada aqui. Quem assistiu o vídeo anterior viu que eu falei muito nessa pomada aqui, a Chefan. E vamos ver hoje como está o ferimento dele. Ver se melhorou, se está mais ou menos, ou se fez foi a piorar eu passando essa pomada. Vamos ver, vamos comigo ver hoje. Gente, vamos ver como é que tá a orelha dele. Está, ó, boa, bem saradinha. Olha, fala com os pessoal do YouTube. Oi, tudo bem? Meu nome é Lucas Neto. Gente, vamos dar uma força pra mim, o meu canal. Se inscreve no canal, dá like que gostou. Ativa o sininho das notificações para toda vez que eu postar os vídeos, vocês assistir. E um beijo e boa noite.